Diretamente da Vila Sangalli para o nosso novo estúdio. Sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal, o seu Breja Maníacos. Vem com a gente. Hoje aqui falando da Teresópolis Russian Imperial Stout. É, galera, a cerveja daí foi feita no Mundial de la Bière em 2017 e esse ano eles fizeram um evento na própria Vila Sangalen para mostrar ela engarrafada. Teve uma mudança na receita e a gente até cobriu. Vocês podem até ver lá os vídeos aí. É, e por mais que o nome seja Russian Imperial Stout, ela não é da Rússia. Ela é da Inglaterra. Isso aí. Como é que é essa história aí, Fábio? Fala um pouquinho pra gente. Bom, é estilo que tem suas raízes nas English Porters, as fortes English Porters, e a corte de Catarina II da Rússia encomendou, mas ela queria uma cerveja com alto teor alcoólico para suportar as baixas temperaturas, e o resultado dessa maravilha que está aqui na nossa frente. Essa temperatura alta é devido ao transporte que era feito na época e também a temperatura que era baixa. Então, ela varia entre 8 e 12 graus. Essa maravilha aqui está com 14 graus. É um problema? Para o baís, não é. Nem para mim. Nem problema. Então, vamos lá. Vamos abrir isso daí? Vamos abrir essa belezura aqui. Então, a temperatura de serviço dela aqui está na garrafa dizendo que é 4 graus. Mas aí a gente sabe, né? Você beber ela um pouco mais, digamos assim, quentinha, também vale. Então, vamos lá, essa belezura. O copo que a gente está usando é o Snifter. Então, Augusto, qual é a harmonização para essa cerveja aí, cara? É uma cerveja que harmoniza com sobremesas, tá? Pode ser um brownie com sorvete, uma trufa de chocolate. E vocês também tiveram lá na... É, a gente estava lá no evento, né, lá na Vila Sangalli. Serviram pra gente um feijãozinho amigo com uma costela de porco. Ficou sensacional também. Aí, ó, uma dica, hein? É, eu vou ser suspeito pra falar porque eu já bebi essa cerveja aí. E... É gostosa pra caramba. Vamos lá. Sem delongas. Vamos lá. Saúde. Quem vai fazer a análise dessa cerveja aqui, essa Russian Imperial Stout? Quem vai? Augusto? Vamos lá. A cervejinha tem uma formação de espuma pro marrom, né? É um líquido bem viscoso, que é do estilo. Eu, particularmente, eu gostei da cerveja. Ela tem um sabor muito complexo. Sim. Né? E o café dela é bem acentuado. Legal. Fábio, ah, nota. Nota 8. Exato. Fábio, contigo. Bom, as minhas considerações para essa Russian Imperial Stout, eu achei assim, um pouco diferente das outras que eu já bebi. Eu acho que talvez por esse álcool, esse 14% de álcool, ela tem esse calor, né? essa presença do álcool na boca. O aroma dela, o chocolate já vem de, né? Já vem assim, de cara. Uma boa formação de espuma. Achei ela, e nessa temperatura que a gente está bebendo aqui, eu adorei a cerveja. Para mim é nota 9. Para a gente falar de temperatura aqui, antes de gravar, estava mexendo nas coisas aqui, arrumando a mesa, enfim. A garrafa já estava na mesa. E ela deve ter subido um pouco a temperatura, ela deve estar em 7 graus aqui, que eu acho que é também de boa para beber. E conforme ela vai ficando mais quente, a gente vai sentindo melhor os sabores. É, né? Verdade. Cara, formação, boa formação, só que a persistência dela não foi muito alta, para média baixa. Cara, a cor bem, vou botar aqui um caramelo muito escuro. O aroma dela já remete a café, malte torrado, até um pouquinho de chocolate mesmo. Agora, o sabor dela é sensacional. Tem aquele aquecimento no peito quando você bebe, cara, é muito bom. Por momento frio, né, cara? Então, você tá aí, aproveita o inverno, pode beber ela,
chamar sua mulher, namorada ou namorado, a gente aqui tá totalmente na paz aí, todo mundo, viu? E, cara, minha nota 10. Se você quer participar de promoções do Breja Maníacos, curte lá o nosso Instagram, aqui ó, arroba Breja Maníacos, e participe das promoções, beleza? Não esquecendo também do meu Isso aí. copo.com. Você quer beber É. uma cerveja Boa. com o um copo certo? Cada estilo tem o seu copo. Meu copo.com. O Snifter, esse aqui é Snifter. E também mandar um abraço para os nossos inscritos que têm falado lá no vídeo. Manda um abraço para a gente aqui do Ceará, do Mato Grosso do Sul, de Goiás, pessoal. Isso Um aí. abraço, continue seguindo. E se for dirigir, Não beba. se for beber, Chama a chama a gente. gente.